Sou a informação do meu coração de Maria. Não me recolhe. Então eu vou começar com essa comida. Eu fiz essa comida. O travesseiro vai ter botão. Como tudo. Que coisa. Escritozinho. Um cupido que são com o baú dos elementos. Como vou pagar as minhas contas? Vou do vídeo. Então aqui tá. Os broxinhos que eu botei aqui. Agora eu vou abrir aqui. Aqui tá o pequenininho. Que eu quero botar em uma gaveta mesmo. Então um negocinho. É um lacinho da Apple. Aqui eu vou deixar aqui. Tanto dedicação e trabalho, e é isso que eu recebo. Agora, gente, isso daqui, né? São as coisinhas que eu tenho. Tem que fechar com bastante força, senão não presta. Colinha de cristais, tá a banheira do banho de cristais e aqui tá a mesinha com a cinta. É bom que eu falo de Apple. Então, gente, depois eu vou fazer um outro dia. Eu vou fazer um outro vídeo preparando as janelas aqui. Aqui tem as duas borboletinhas que não vai junto a ver as borboletas. E eu uso esses animais aqui como os da floresta. Olha, quer saber? Esse eu sou bem forte. Talvez eu até abra um livro. Tá. Esse aqui é da Barbie. Esse aqui não é. Esse aqui é da Martinho. Você não abriu a cela. Fui eu. Esse. Vou tirar os dois daqui. Esse. Alô? Brincadeira, esse daqui vem aqui. Esse daqui vem de cama. Esse aqui é uma de tecido, só que eu perdi ela. Porque ele é um pouco pequeno, então não me deixa. Esse é o então, esse pratinho. Esse aqui. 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 Era um